renovo muito grande dessa juventude está me acompanhando, está nos assistindo e incentivando cada vez mais o esporte, incentivando mais o boxe, isso que é gostoso. Sobre o cinturão aqui, que eu fui presenteado hoje, eu não vou falar que eu fui presenteado como campeão, eu fui presenteado como participante. O campeão aqui é Grilo, só pelo fato dele ter treinado, se dedicado, largar o tempo dele de estudo, largar os afazeres dele para fazer uma luta dessa, para se testar, para saber como é o boxe, para saber como é o boxe. Eu tenho 33 anos de experiência em cima do ringue, então eu sei até no movimento do atleta, quando ele vai fazer, o golpe que ele vai